detalhe é o seguinte, é fita zero bala, tá? Meu teste, vocês viram aí o alinhamento na gravação e reprodução. Não perdeu nada e é uma fita normal. Ficou bom, ficou chupeta esse GM10, GXM10. Por que GX? Porque é uma cabeça de ferrite com vidro. Glass Extal M10. Então por isso que é esse modelo. É praticamente 80% dos decks Akai, tanto réu como fita, como tape e réu, né? Como cassete e réu, tá? São 80%, 80, 90% é tudo ferrite. Alguns são de permalloy. Ok, pessoal? Obrigado por ter assistido a G Info Eletrônica do som vintage ao profissional. Agradece a sua visualização. Muito obrigado.